Olha aquela peça ouvindo o seu Paulo, nem que você faz no muro com um gato de vidro na mão. Você vai me levar no Jardim Zoológico? Hoje não tá ameaçando chuva, não é? Vou sim. Hoje é domingo e deve ter muita gente. Antes vamos à Europa. Tem muita gente para descer do Pão de Açúcar. Você trouxe o bondinho? Tá doido, Luiz. O bondinho tá sempre lá. Tem trabalho dia e noite. Eu quero ir no Jardim Zoológico. Então vamos logo, senão acaba as entradas. Até que idade criança não paga? Até 5 anos. Então uma de adulto, por favor. Agora vamos ver as cobras e o jacaré. Cuidado. Não chegue muito perto. Aqui são as cobras e o jacaré. Ó! Oh. Olha as guri, a jiboia. Ih! Vamos lá. Agora vamos passar na jaula dos macacos. Edmundo diz sempre os sinos. E os leões? Depois. Antes vamos comprar bananas para os macacos. Tem muita gente, os guardas não dão conta, porque é proibido dar comida para os animais. Mas já tem 3 macacas chupando laranja. 30 dúzia de banana. Não chega muito perto, Luiz, que eles atiram casco em você. Cuidado. Eu queria chegar logo nos leões. Então vamos lá. Cuidado com as leões. Olha, Luiz, as leoas. Eu quero brincar com a pantera negra. Que ideia, Luiz. Essa pantera negra é o terror do jardim. Ela veio pra cá porque arrancou 18 braços de domadores e comeu. Aí... Ela veio do circo? Veio. De que circo, Zezé? Do circo Rosenberg. Mas lá não é padaria? Ah, é outro. É melhor sentarmos um pouco. Andamos muito. Vamos sentar nessa cobra que ela é nossa amiga. A gente devia aprender com ele. Olha só a paciência que ele tem com o irmãozinho. É, mas o outro não faz o que ele faz. Isso já é maldade, não é arte. É, mas aqui não passa ele tomar umas boas chineladas. Pode deixar, um dia ele aprende. Deixa ele comigo. Zezé, como é que você sabe tanta coisa do Jardim Zoológico? Já visitei muitos na vida. O que eu gosto mais é o da rua Barão de Drummond. Sabe quem foi ele? Claro que você não sabe. É muito criança para saber dessas coisas. O tal Barão devia ser muito amigo de Deus, porque foi ele que ajudou Deus a criar o jogo do bicho Jardim Zoológico. Quando você ficar maiorzinho? Quando eu ficar maiorzinho, o quê? Ai, que criança perguntadeira. Quando você crescer, eu ensino os bichos e o número dos bichos. Até o número 20. Os outros vou aprender para não ensinar errado. Zezé, canta pra minha casinha pequenina. Aqui no Jardim Zoológico tem muita gente. A gente já veio-se embora. É muito grande a letra. Vou cantar só o pedaço que você gosta. Você sabe de onde eu venho, de uma casinha que tenho, fica junto de um pomar. É uma casa pequenina, lá no alto da colina, e se vê ao longe o mar. Entre as palmeiras bizarras, cantam todas as cigarras. Não tem jeito mesmo, é melhor acabar logo com isso. Pronto, Jandira, pode me bater. Não faz isso, Jandira. Não. Ai, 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 ai.
Tio. O que é, meu filho? Quando é que o senhor aprendeu a ler? Mais ou menos com 6 ou 7 anos de idade. E como é que o senhor aprendeu a ler? Como todo mundo, na cartilha. Fazendo B mais A, Bá. Todo mundo tem que fazer assim? Que eu saiba, sim. Mas todo mundo mesmo? Olha, Zezé, todo mundo precisa fazer assim. Agora me deixe terminar minha leitura. Veja se tem goiaba no fundo do quintal. Que pena. Não adianta, quando você quer... É que eu vim lá de casa, andei para burro, só para contar uma coisa para o senhor. Então vamos, conte. Não, não é assim. Primeiro preciso saber quando é que o senhor vai receber a aposentadoria. Depois de amanhã. E quando é depois de amanhã? Sexta-feira. Pois na sexta-feira o senhor não quer trazer um raio de luar para mim da cidade? Vamos devagar, Zezé. O que é raio de luar? É o cavalinho branco que eu vi no cinema. O dono dele é Fred Thompson. É um cavalo ensinado. Você quer que eu traga um cavalinho de rodas? Não, senhor. Quero aquele que tem uma cabeça de pau com redre, que a gente coloca um cabo e sai correndo. Eu preciso treinar muito porque vou trabalhar no cinema mais tarde. Compreendo. E se eu trouxer, o que é que eu ganho? Eu faço uma coisa pro senhor. Um beijo? Eu não gosto muito de beijo. Um abraço. Isso não é pelo cavalinho. O que eu vou fazer é outra coisa. Vou ler. Você sabe ler, Zezé? Que história é essa? Quem foi que te ensinou? Ninguém. Você está com lorota. Traz meu cavalinho sexta-feira para ver se eu não leio. Ô, Toca. Que é? Ele deve dar razão, Pedro. Que besteira é essa? Tia Edmundo que falou. Disse que eu era precoce, que eu ia entrar logo na idade da razão. E eu não sinto diferença. Tio Edmundo é um bobo. Vive metendo coisas na sua cabeça. Ele não é bobo, ele é sábio. E quando eu crescer, quero ser sábio, poeta e usar gravata de laço. Um dia eu vou tirar retrato de gravata de laço. Por que gravata de laço? Porque ninguém é poeta sem gravata de laço. Quando ele me mostra retrato de poeta na revista, todos têm gravata de laço. É, você gosta? Gosto. Mas por que a gente tem que mudar pra cá? É bom a gente sempre mudar. Você quer saber de tudo e não desconfiou do drama que vai lá em casa. Papai está devendo tanto que não pode mais pagar o aluguel atrasado. Por isso é que está todo mundo trabalhando para pagar o dessa aqui. Você é muito criança para saber dessas coisas tristes. Mas eu vou ter que acabar ajudando missa para ajudar em casa. Totoca, vão trazer a Pantera Negra e as duas leões para cá? Claro que vão. E o escravo aqui é que vai ter que desmontar o galinheiro. Eu é que vou desmontar o jardim zoológico e armar ele aqui. Viu como sou seu amigo, Zezé? Agora vamos voltar e treinar mais na Rio São Paulo. Que lindo. Olha, tá aqui o cavalinho. Não, agora quero ver. Agora lê. Esse produto se encontra em todas Mamãe, as farmácias. Vem cá ver. Zezé sabe ler. Ramo. Lê pra Dindinha ver. Esse produto se encontra em todas as farmácias do ramo. Este mundo está perdido. Você vai longe, Peralta. Não é à toa que você se chama José. Você será o sol e as estrelas vão brilhar ao seu redor. Isso você não entende. É a história de José do Egito. Quando você crescer mais, eu conto essa história. Titio, a semana que vem o senhor acha que eu já cresci? Tem gente assim. Todo Natal eles dão um brinquedo. A criançada toda ganha. Então eu vou levar o Luiz, porque eu já tô meio grandinho. Que grandinho, Zezé? Uma porcarinha dessa.
Se você contar que a gente já foi lá, eu te arrebento. Foi aquele mundão de gente pela rua. Mamãe parecia tão cansada e eu estava com muita pena dela. Desde os 6 anos de idade, quando fizeram a fábrica, que puseram ela trabalhando. Por isso ela nunca foi à escola, nem aprendeu a ler. Quando eu escutei essa história, fiquei tão triste que prometi que quando fosse poeta, sabe? Eu ia ler minhas poesias para ela. O Natal estava tão próximo e eu tinha uma esperança lá longe que dessa vez o menino Deus fosse nascer. Ele mesmo, para mim. É aqui. É minha, eu vi primeiro. É meu. E eu, Godoy? Corre lá no fundo que deve ter mais árvore, Gol. Procurar direito. Vem, eu vou achar uma árvore pra você. Fica com aquela ali. É muito feia. Pra ficar com ela, eu preferi ainda o pé de laranja lima. Onde? Lá. Vamos. Pezinho de laranja lima. Veja que não tem nem um espinho. Tem tanta personalidade que de longe a gente vê que é pé de laranja lima. Se eu fosse você, não queria outra coisa. Mas eu queria um pé de árvore grandão. Sabe bem, Zezé, ele é novinho ainda. Vai ficar um baita pé de laranja. Assim ele vai crescer junto com você. Vocês dois vão se entender como se fossem dois irmãos. Você viu o galho? É verdade que é o único que tem, mas parece um cavalinho feito para você montar. Essa zanga não dura, Zezé. Você vai acabar descobrindo que eu tinha razão. Eu acho que sua irmã tem toda a razão. Sempre todo mundo tem toda a razão. Eu é que não tenho nunca. Não é verdade. Se você me olhasse bem, você acabava descobrindo. Você fala mesmo? Não está me ouvindo? Por onde você fala? A árvore fala por todo canto. Pelas folhas, pelos galhos, pelas raízes. Quer ver? Encoste seu ouvido aqui no meu tronco que você escuta meu coração bater. Viu? Me diga uma coisa. Todo mundo sabe que você fala? Não. Só você. Verdade? Posso até jurar. Uma fada me disse que quando um menininho igualzinho a você ficasse meu amigo, que eu ia falar e ser muito feliz. E você vai esperar? O quê? Até eu me mudar, vai demorar mais de uma semana. Será que você não vai esquecer de falar nesse tempo? Nunca mais. Isto é para você só. Você quer ver como eu sou macio? Mas como? Monte no meu galho. Agora dê um balancinho e feche os olhos. Que tal? Alguma vez na vida você teve cavalinho melhor? Nunca. É uma delícia. Olha, eu vou fazer uma coisa. Sempre que puder, antes de mudar, eu venho dar uma palavrinha com você. Agora preciso ir. Já estão de saída lá na frente. Mas amigo não se despede assim. Lá vem ela. Adeus, amigo.
Você é a coisa mais linda do mundo. Não falei a você? Falou, sim. Agora, se vocês me dessem a mangueira e o pé de tamarindo em troca de minha árvore, eu não queria. Cabecinha. Godoy, você não acha sua mangueira meio burrona? Ainda não deu pra saber, mas parece um pouco. E o pé de tamarindo do Totoca? É meio sem jeitão. Por quê? Não sei se posso contar, mas um dia eu conto um milagre pra você, Godoy. Chega, Zezé. Já disse que não e não. Pelo amor de Deus, não fica me atazanando a paciência. Leva a gente, Godoy. O Biriquinho disse que tudo que a criança vai. Já disse que não. Não me enche mais. Diaba, russa de mau pelo. Tomara que você nunca se case com um cadete. Tomara que você se case com um soldado raso que não tem nenhum tostão. Faz bastante, Luiz, que na rua ninguém pode fazer de dia. Isso só pode ser coisa sua, Zezé. Vai pra lá. Sai daí já, vocês dois. Vambora. Não fede nem nada. Agora fique em pé para não amarrotar. Olha, Godoy, ele não tá lindo? Fui eu que arrumei. Você tá lindo também, Zezé. Meu Deus. Por que a vida deve ser tão dura pra uns? O senhor vai pro lado do cassino, seu Paixão? Vou, minha filha. Será que o senhor podia levar eles dois pra lá? Posso. Vão com ele. Zezé, não solta a mão do Luiz, hein? Vem, meu filho. Ei, Zezé, e aquele negócio de soldado raso? É mentira. Não foi de coração. Você vai casar com o major de aeroplano cheio de estrelinha no ombro. Vocês estão atrasando o meu serviço. Vão por ali que não tem perigo nenhum. Até logo. Covarde, abandonar duas criancinhas na rua depois de ter prometido a glória que levava a gente. Vamos. Tô cansada, Zezé. Vou carregar você um pedacinho. Quer? Estamos quase chegando.
Zé tá dormindo. Vou desamarrar o cordão que melhore, tá? Vocês vieram muito tarde. Foi uma enchente aqui. Nem um brinquedinho pro Luiz? Acabou tudo. Não sobrou nada nem para os meus sobrinhos. Ano que vem, vocês precisam chegar mais cedo. Ouviram, seus dorminhocos? Feliz Natal pro senhor. Pra você também, Zezé. A gente precisa descansar um pouco. Tô com sede, Zezé. Quando a gente passar no seu Rosenberg, a gente pede um copo d'água. Chega pra nós dois. Não faz mal, Luiz. Você sabe o meu cavalinho Raio de Luar? Eu pinto ele de novo e dou de Papai Noel pra você. Isso, você é um rei. Papai disse que batizou você de Luiz porque era o nome de um rei. E um rei não pode chorar na rua de frente dos outros, viu? Zezé, você tá chorando? Eu não sou um rei como você. Só sou uma coisa que não presta pra nada. Um menino muito malvado, bem malvado mesmo. Só isso. Só isso. Sim, mamãe. Com licença. Boa noite. Feliz Natal para todos. Felicidades para todos. Nessa noite não houve abraços, não houve sorrisos. Foi uma ceia de silêncio e tristezas. Logo depois, mamãe foi pro quarto. Garanto que ela estava chorando escondido, enquanto lá fora os foguetes clareavam o céu para Deus espiar a alegria dos outros. Criança pra cama.
Sabe, Totoca, eu queria um presente, um só, mas que fosse uma coisa novinha, só pra mim. Totoca? Totoca? Vamos ver? Eu digo que tem. Eu não iria ver, Zezé, é melhor. Pois eu vou. Não falei? Como é ruim a gente ter pai pobre. Você é ruim, Zezé. É ruim como cobre. Eu não vi que ele estava ali. Juro que não vi, Totoca. Você sabe que papai está desempregado há muito tempo. Foi por isso que eu não pude engolir olhando o rosto dele. Um dia você vai ser pai e vai saber o quanto dói uma hora dessa. Mas eu não vi, Totoca. Eu não vi. Você não presta pra nada mesmo. Quem dorme não ganha dinheiro. O senhor pode levantar um pouco a calça? Engraxando hoje, Zezé? Nunca precisei como hoje. E o Natal, como foi? Regular. Quanto, Zezé? 200 réis. Por que só 200 réis, quando todos cobram 400? Só quando eu for... Um bom engraxate mesmo é que eu posso cobrar tanto. Por enquanto, não. O senhor não quer pagar depois? Eu não fiz nada até agora. Você pode ficar com o troco. É de Natal. Até logo. Boas festas, seu Coquinho. Obrigado, Zezé. Você gostou? É a bicicleta mais linda do mundo. Venha mais pra perto que você ainda vê melhor. Que foi, Zezé? Você tá esquisito. Nada. De perto ela é ainda mais bonita. Você ganhou de Natal? Ganhei. Ganhei foi coisa. Uma vitrola, discos do Chico Alves, Vicente Celestino, três ternos, um monte de livros de história, caixa de lápis de cor das grandes, uma caixa com todos os jogos, um avião que mexa a hélice e dois barcos com vela branca. Que foi, Zezé? Nada. E você, ganhou muita coisa? Mas nada? Nada mesmo? Esse ano não teve Natal lá em casa. O pai quer se desligar. Não é possível. Vocês nem tiveram castanhas, avelãs, nem vinho?
Só a rabanada que quem vinha fez fica assim. Vamos lá dentro. Mamãe faz um prato pra você. Tem tanta coisa, tanto doce. Não, muito obrigada. Tem que acabar de trabalhar. Mas ninguém engraxa no Natal. Não posso contar por quê, mas preciso muito mesmo. Quer engraxar o meu? Eu pago você. Não posso. Eu não cobro dos amigos. E se eu lhe der? Se eu lhe emprestar o dinheiro, posso demorar a pagar? Como você quiser. Pode até me pagar depois, em bola de gude. Então tá. Não se incomode, eu ganhei muito dinheiro. Tô com o cofre cheinho. Mas ela é linda mesmo. Quando você crescer e souber andar, eu deixo você dar uma volta, tá? Obrigado, Serginho. Boas festas pra você. O senhor tem ainda daquele cigarro caro? Isso não é pra você, é, Zezé? Não, senhor. Esse ou esse? Não sei. Passei o dia todo trabalhando pra comprar esse presente de Natal pra papai. Verdade, Zé? O que ele te deu? Nada, coitado. Ele ainda está desempregado. O senhor sabe. Qual o senhor gostava mais se fosse para o senhor? Ah, tanto faz. É bom um presente assim. Então me dá essa. Obrigado. De nada, Zé. Boas festas para o senhor. Muito obrigado. Ô, meu filho. Onde é que você andou o dia todo? Trabalhando. Olha, papai. Comprei uma coisa linda para o senhor. O senhor gosta? Fuma um, papai. Pela vida, se continuar o menino assim tão emotivo. Eu não queria, papai. Não queria dizer aquilo. Eu sei, meu filho. Não fiquei zangada porque no fundo você tinha razão. Assim é melhor. Vou terminar meu cigarro. Sabe, papai, quando o senhor quiser me bater, nunca mais eu vou reclamar. Pode me bater mesmo. Tá bem, Zezé, tá bem. Glória guardou um pouco de salada de fruta pra você. Passou, não passou, meu filho? Casa nova, vida nova, esperanças simples, simples esperanças. Agora todo mundo tratava de sua vida. Eu, por cerimônia ou porque queria impressionar os vizinhos, me comportava bem. Mas uma noite...
Deus, meu Deus, meu filho. Ai, meu Deus, eu vou perder o meu filho de 6 meses. Foi uma cobra que apareceu. Muito obrigada, eu quero água. Não cobra nada, minha gente, é uma meia velha de mulher. Ai, que coitada. Que susto! Vou levar a senhora lá pra casa, quer um copo d'água? Quero sim, obrigada, meu filho. Vamos. Ah, que coisa horrorosa. Você não imagina que susto ele teve. Onde será que esse menino... Ah! Seu danadinho! Vem cá! Traz ele aqui! Estava demorando muito para você estrear a rua, né? Vem cá, vem! Pestezinha! Você não sabe como é duro carregar um filho de 6 meses na barriga! E agora pra cama, seu danado! Não vai fazer papel triste nem esquecer nada, Zezé. Ah! Pode entrar. É seu irmãozinho? Sim, senhora. Mamãe não pôde vir porque trabalha na cidade. Ele não é muito pequenino? É franzino para a idade, mas já sabe ler. Que idade você tem, menino? Dia 26 de fevereiro, fiz 6 anos, sim, senhora. Muito bem. Vamos fazer a ficha. Primeiro, a filiação. Como é o nome do pai? Paulo de Vasconcelos. O nome da mãe? Estefânia de Vasconcelos. Estefânia Pinagé de Vasconcelos. Como é? Como é? É Pinagé. Mamãe é filha de índio. Qual é o seu nome? José Mauro de Vasconcelos. Muito bem. É só isso. Ah, mais alguma coisa, moça? Eu queria saber a respeito dos uniformes. A senhora sabe, papai está desempregado e nós somos muito pobres. Chega aqui um pouquinho. Quero ver seu número. Vira. Vai lá dentro, no fundo do corredor, e entrega isto à dona Eulália. Ela vai ver se arruma. Sim, senhora. Viu? Muito obrigada. B com A, ba. B com E, bé. B com I, bi. B com O, bó. B com U, bu. Vamos de novo. B com A, ba. B com E, bé. Gente, mulher, que me seduz. Se eu pudesse, tu estaria. Cuidado, é o carro do seu Manuel Valadares. Essa rainha do meu sonho és a luz. És malandrinha, não precisas trabalhar. Se chegue, minha gente, último sucesso do Chico Viola. 60 músicas novas. Atenção. Benção, mãe. Trabalhou muito hoje? Muito, meu filho. Fazia um calor na fábrica que ninguém aguentava. Muita arte hoje? Pouquinho. Me dá a sacola aqui, a senhora deve estar cansada. Por que você veio me esperar?
Mãe, a senhora gosta pelo menos um pouquinho de mim? Gosto de você como dos outros, por quê? Mamãe, a senhora conhece o Nardim, aquele que é sobrinho da Pata Choca? Me lembro. Sabe, mamãe, a mãe dele fez um terninho pra ele lindo, mas ficou pequeno pra ele e ele não tem nenhum irmão menor pra aproveitar. E ele disse que queria vender. A senhora compra? Ih, meu filho, as coisas estão difíceis demais. Mas ele vende em duas vezes e não é caro, não paga nem feitio. Mamãe, eu tô sendo o aluno mais estudioso da minha aula. A professora diz que eu vou ganhar distinção. Compre, mamãe. Se não for isso, eu nunca vou ter minha roupa de poeta. Lili faz uma gravata assim, de laço grande, de um pedaço de seda que ela já tem. Está bem, meu filho. Eu vou fazer uma semana de serão e compro a sua roupinha. Olha ali o passarinho. Atenção. Eu trouxe para a senhora, dona Cecília. Ô, Zezé, muito obrigada. Você é um cavalheiro. Me dá um beijo. Muito obrigada, viu? Vai sentar. Vamos fazer a chamada. A quietude é quase um sonho. O luar cai sobre a mata qual uma chuva de 60 músicas novas, últimos sucessos do Vicente Celestino e do Chico Viola. Oh, linda imagem de mulher que me seduz. Se eu pudesse, tu estarias no altar. És a rainha do meu sonho, és a luz. És malandrinha, não precisas trabalhar. 60 músicas novas, último sucesso do Vicente Celestino. Quer uma, menina? Não, senhor, não tenho dinheiro. Logo vi. A valsa, perdão, fumando espero e adeus, rapazes. Luz celestial, vejam que letra. Tens no teu olhar a luz celestial que me faz crer ver uma irradiação de estrelas a brilhar no espaço sideral. Vem cá, Pneu. Você vai ou não vai parar de me seguir? Não, senhor. Ninguém no mundo canta tão bonito como o senhor. Mas você está parecendo piolho de cobra. É que eu queria ver se o senhor cantava melhor do que o Vicente Celestino e o Chico Viola. E canta mesmo. E você já ouviu eles, Pneu? Já, sim, senhor. Numa vitrola, na casa do Serginho. Então é porque a vitrola era velha ou a agulha estava estragada? Não, senhor. Vitrola novinha, que tinha acabado de chegar. É que o senhor canta mesmo muito melhor. Até que eu tinha pensado numa coisa. Pois diga. Eu sigo o senhor todo o tempo. Bem, o senhor me ensina quanto custa cada folheto. Aí o senhor canta e eu vendo folheto. Todo mundo gosta de comprar de criança. Não é má ideia, viu, Pneu? Mas vou lhe dizer uma coisa. Você vai porque quer. Eu não posso lhe pagar nada. Mas eu não quero nada. Então por quê? É que eu gosto muito de cantar. Gosto de aprender. E acho que fonia é a coisa mais linda do mundo. Agora, se no fim o senhor vendesse muito mesmo,
pegava um folheto velho que ninguém quisesse comprar, aí o senhor me dava para eu levar para minha irmã. Eu tenho uma irmã chamada Glória. É para levar para ela. Só. Então vamos. Oh, linda imagem de mulher que me seduz. Se eu puder. Limonada. Sabe, Pinel, você tem me dado sorte. Eu tenho uma fileira de menino buchudo e nunca tive a ideia de aproveitar um para me ajudar. Que idade você tem? Cinco. Seis. Cinco. Cinco ou seis? Ainda não fiz seis. Pois você é um menino muito inteligente e bonzinho. Então quer dizer que na terça-feira que vem a gente se encontra? Se você quiser. Quero sim, mas vou ter que combinar com minha irmã. Ela vai entender. Até que é bom, porque pro outro lado da estação eu nunca fui. Como é que você sabe que eu vou pra lá? Porque toda terça-feira eu espero pelo senhor. Uma o senhor vem e outra não. Então eu pensei que o senhor ia pro outro lado da linha. Mas que danadinho. Como é que você se chama? Zezé. Eu, Ariovaldo. Toque. As coisas seguiam assim tão bonitas que eu até me esquecia do meu diabinho e não fazia mais asas. Já havia morcegado em tudo que é carro, menos um. Mas você está doido pra pegar um, não? Que tô, eu tô mesmo. Sabe de uma coisa, Minguinho? Eu saio de casa às 7 horas, não é? Quando chego na esquina, são 7:05. Pois bem, às 7:10, o português para o carro na esquina. Qualquer dia desses, eu crio coragem e espero ele montar no carro e zaz! Você não tem coragem? Não tenho, Minguinho. Você vai ver. Aliás, eu gosto muito do perigo. Você não vê como fico muito contente quando estou caçando junto com Tomicos? Ah, se não tiver perigo, não tem graça. Eras tu, um pirralho desse tamanho e com tal atrevimento. Pensas, moleque, que eu não te observei todos os dias espiando meu carro? Vou te dar um corretivo e não terás mais coragem de repetir o que fizeste. Fala, xinga. Por que não falas? E então, moleque, por que não xingas? Não falo agora, mas estou pensando. E quando eu crescer, vou matar o senhor. Pois cresce logo, molecote. Eu cá te espero. Mas antes disso, vou dar-te uma lição. Desgraçado. Vai-te para a tua escola, moleque. Zezé, você precisa me ajudar.
que foi que você fez? Lembra do Bier? Aquele boizão da rua Barão de Capanema? Aquele mesmo. Tá me esperando perto da escola pra me pegar. Você quer brigar com ele por mim? Mas ele vai me matar. Vai nada. E mesmo você é brigador e corajoso. Tá bom, vamos lá. Dá os livros pra você não cansar muito. Rebentar, hein? Pra você e do meu irmão. Quem for homem, pisa nessa risca. Vai. Aí, Zezé. Dá uma cabeçada na cara dele. Puxa os alvos dele. Puxa a barriga dele. Puxa o cabelo dele, Zezé. Quero ver, tá? Pode, deixa eu ver que ele só tem banha. Alavante! Aí, Zezé, morde a bunda dele, Zezé. Pode, Zezé. Sobre a mata, qual uma chuva de prata de raríssimo esplendor. Só tu dormes, não escuta o teu cantor, revelando a lua erosa, a história dolorosa deste amor. Noite alta, céu risonho. A quietude é quase um sonho. O luar cai sobre a mata, qual uma chuva de prata de raríssimo esplendor. Não foste à escola, Pirralho? É todo santo dia. Parece que ele espera eu passar e lá vem buzinando. Buzinando 3 vezes. Ontem até me deu adeus. E você? Eu nem ligo. Finjo que não vejo. Tá começando a dar medo nele. Você vê, eu vou fazer 6 anos. Logo, logo estarei um homem. Será que ele quer ficar seu amigo por medo? Não tenho nem dúvida. Você viu, Mindinho? As goiabas no mínimo já estão de vez. O diabo... Se ela me pega... Hoje eu já levei 3 cofres. Apanhei muito mesmo. Mas eu acho que não tem ninguém. A essa hora, a nega Eugênia deve ter ido à quitanda. Fica quieto, hein? Vê se não faz barulho.
quer roubar minha? Vou já te pegar, sua peste! Ai! Machucasse o pé. Está doendo muito, Pirralho. Pelo visto, te machucaste muito. O que foi? Caco de vidro. Foi profundo. Isto é grave. Mas por que não ficaste em casa? Pelo jeito, vais para a escola, não vai? Ninguém sabe lá em casa que eu me machuquei. Se descobrissem, ainda me batiam por cima. Para aprender a não me machucar mais. Vem que eu te levo. Não, senhor. Obrigado. Mas tu não podes caminhar assim, Pirralho. Escute, vamos esquecer umas coisas. Tu já andaste de carro? Nunca não, senhor. Então eu te levo. Não posso. Nós somos inimigos. Mesmo assim, eu não me importo. Se tens vergonha, te deixo antes da escola. Queres? Parava antes da escola. Mas eu mudei de ideia. Esse seu pé não pode ficar assim. Pode dar tétano. Tu me parece um homenzinho corajoso, Pirralho. Agora vamos ver se tu provas isso. Você é filho do Paulo Vasconcelos, não é? Ele já arrumou alguma colocação? Ele está esperando. Prometeram muita coisa para ele. Muito bem. Vamos agora ao que se trata. Está pronto. Procure não andar muito. Volte amanhã para o novo curativo. Amanhã acertamos tudo. Boa tarde. Boa tarde. Nesse jogo já durava mais de um mês. Muito mais. Eu nunca pensei que ele pudesse ficar com aquela cara de gente grande e triste quando contei a história do Natal. Ele até prometeu que nunca mais eu deixaria de ganhar um presente nesse dia. Os dias andavam sem pressa e, sobretudo, muito felizes. Sempre que ele podia, inventava um passeio. E foi num desses passeios que ele parou o carro e sorriu para mim. Quer dizer que agora somos completamente amigos? Somos, sim, senhor. Posso te perguntar uma coisa? Pode, sim, senhor. Agora não vais querer, penso cá comigo, cresceres logo para me matares. Disse quando estava com raiva. Eu nunca vou matar ninguém, porque quando matam galinha lá em casa, eu nem gosto de ver. Depois eu descobri que o senhor não era nada do que se dizia. Não era antropófago nem nada.
Que disseste? Antropófago mesmo. Eram índios que comiam carne humana. Tens uma cabecinha doida, Pirralho. Estás enchendo de alegria o velho coração do português. Vamos agora? Só mais um bocadinho. Tá tão bom. Eu preciso falar uma coisa muito séria. Vamos sair um pouco. Vamos, fala. É que... Vamos, empacaste. Não mais disso? É que... Não fica zangado? Garanto. Tem duas coisas na nossa amizade que eu não gosto. Vamos, quais são? Primeiro, se nós somos dois grandes amigos, como é que eu tenho que chamar o senhor pra lá e o senhor pra cá? Pois, me trata como quiseres, por você, por tu. Por tu não, é muito difícil. É melhor você. Fica zangado? Ora, por quê? É um pedido muito justo até. E a outra coisa? A outra coisa é mais difícil ainda, mas já te chamei de você. E você não se zangou. Eu não gosto muito do seu nome. Não é que eu não goste, mas entre amigos fica muito... Virgem Santíssima, que virá agora? Acha que eu posso chamar você de Valadares? De fato, não soa bem. De Manuel também não posso. Você nem pode saber como eu fico fulo quando o papai conta anedota de português e fala: ô, Manuel, você vê logo que o filho da mãe nunca teve amigo português. O quê? O que falaste? Que meu pai imita português. Não, antes, uma coisa muito feia. Filho da mãe é tão feio quanto outro filho? Bem, é quase a mesma coisa. Então eu não falo mais. Mas tem um nome que eu acho lindo. Qual? Como seu Ladislau e os outros chamam você na confeitaria. Sabes, és o maior atrevidaço que eu conheço. Queres me chamar de Portuga, não é assim? Ah, fica mais amigo. Pois bem, eu te permito. Agora vamos. Agarra-te bem, mas cuidado. Vamos, que já é tarde. Portuga, eu nunca mais quero sair de perto de você, sabe? Por quê? Porque você é a melhor pessoa do mundo. Ninguém judia de mim quando estou perto de você. Eu sinto um sol de felicidade dentro do meu coração.
Pode sentar. Zezé, eu preciso falar com você. Os outros podem sair. Até amanhã. Até amanhã, professora. Até amanhã. Até amanhã. Godofredo me contou uma coisa muito feia de você, Zezé. É verdade? Da sua? É, sim, senhora. Como é que você faz? Levanto mais cedo e passo no jardim da casa do Serginho. Quando o portão está só encostado, eu entro depressa e roubo a flor. Mas lá tem tanta que nem faz falta. Mas isso não é direito. Isso não é um roubo, mas já é um furtinho, não é? Não é não, dona Cecília. O mundo não é de Deus. Tudo que tem no mundo não é de Deus. Então as flores são de Deus também. Só assim é que eu podia, professora. Lá em casa não tem jardim, flor custa dinheiro. E eu não queria que a mesa da senhora ficasse sempre de copo vazio. De vez em quando a senhora não me dá dinheiro para comprar um sonho recheado, não dá? Poderia lhe dar todos os dias, mas você some. Eu não podia aceitar todos os dias. Por quê? Porque tem outros meninos pobres que também não trazem merenda. A senhora não vê a corujinha? Que corujinha? Aquela pretinha do meu tamanho que a mãe enrola os cabelos dela em coquinhos e amarra com cordão. Sei, a Dorotilha. Essa, senhora, a Dorotilha é mais pobre do que eu. As outras meninas não gostam de brincar com ela porque é pretinha e pobre demais. Então ela fica no canto sempre. Eu divido o sonho que a senhora me dá com ela. A senhora, de vez em quando, em vez de dar pra mim, podia dar pra ela. A mãe dela lava roupa e tem 11 filhos, todos pequenos ainda. Dindinha, minha avó, todo sábado dá um pouco de feijão e de arroz para ajudar eles. E eu divido meu sonho porque mamãe ensinou que a gente deve dividir a pobreza da gente com quem ainda é mais pobre. Eu não queria fazer a senhora chorar. Eu prometo que não roubo mais flor e vou ser cada vez mais um aluno aplicado. Não é isso, Zezé. Vem cá. Você vai me prometer uma coisa porque você tem um coração maravilhoso. Eu prometo, mas não quero enganar a senhora. Eu não tenho coração maravilhoso. A senhora diz isso porque não me conhece em casa. Não tem importância. Para mim você tem. De agora em diante, eu não quero que você me traga mais flores. Só se você ganhar alguma. Você promete? Prometo, sim, senhora. E o copo vai ficar sempre vazio? Nunca esse copo vai ficar vazio. Quando eu olhar para ele, vou sempre enxergar a flor mais linda do mundo. E vou pensar, quem me deu essa flor foi o meu melhor aluno. Tá bom? Agora pode ir, Zezé. Você dobra aqui. Depois corta com a faca o papel bem na dobra. Agora cole bem fininho, deixando essa margem assim. Só depois de bem seca que a gente faz a boca. Aprendeu, seu burrinho? Aprendi. Balão tangerina a gente só faz depois de muita prática. No começo você faz de dois gomos, que é mais fácil. Totoca, se eu fizer um balão sozinho, você coloca a boca pra mim? Depende. Puxa, Totoca, quando você me pede, eu até brigo por você. Tá bem, a primeira vez eu faço de graça. Mas se você não aprender, as outras só na base da troca. Tá certo. Quem quer comprar bola de gude? Não tem dinheiro. Vamos, minha gente. 5 bolas de gude. Quer jogar com a gente? Figurinha novinha como se viesse da loja. Nós não temos dinheiro, Zezé. Ninguém quer, não? Não tem dinheiro, já disse. João, tua vez de jogar, tá? Manda. Oh, espera aí. Alguém quer comprar a bola de gude? Essa é minha, hein? Segura bem aqui meu balão aqui em cima. Assim. É, tu vai bem rasgar. Esticadinho, não. Bola de gude, figurinha, alguém aí quer comprar? Ih, tá vendo que eu tô fazendo balão? Ó. Puxa aí, ó. Não, vira do lado de cá, sim, peraí.
Zezé? Zezé, eu tô procurando você por toda a parte. Você ainda tem figurinha? Tenho, vamos sentar. Quanto? 5 balas por 1 tostão. E 10 figurinhas pelo mesmo preço também. Tá muito caro. Espera, posso escolher? Quanto você tem? 300 réis. 200 eu posso gastar. Pois bem, te dou 6 bolas e 12 figurinhas. Zezé vai fazer uma coisa muito difícil. Quando você crescer, eu te ensino sem cobrar nada. Zezé, Luiz, vem comer. Vem, Zezé. Vai indo na frente que eu já vou. Zezé, venha logo, senão vai ter. Já vou já. Zezé, pensa que eu sou sua empregada, é? Venha comer logo. Janto, não janto, não janto. Eu quero acabar meu balão. Zezé, dá isso aqui. Quando eu falo, é pra obedecer. Sabe o que você é? Uma vagabunda. Repete, se você tem coragem. Vagabunda. Peste, sai dessa boca! Peste, seu diabo! Manda, coisa ruim! Toma! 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 Eu te arrebento! Cala a boca! Eu te arrebento! Toma! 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 Cala essa boca! Cala essa boca! Calo! Para de me matar! Eu não quero! Calo! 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 Coisa ruim! Vagabunda! Coisa ruim! Vagabunda! Isso pra você aprender não me desmerecer mais! Vagabunda! Cala a boca, Zezé! Vagabunda! Cala a boca, Zezé! Você não pode xingar assim a sua irmã! Vagabunda é vagabunda mesmo! Durante 5 dias, apesar da minha saudade, não fui ver o português. Nem deixavam que eu fosse à escola. Ninguém queria testemunho de tanta brutalidade. Eu ficava então brincando com o Mendinho, mas sempre com medo, porque papai havia jurado que me matava de pancada se eu dissesse outra vez o que havia falado a Jandira. De modo que eu respirava até com medo. Nunca devia até estranhar a minha ausência. E se ele soubesse onde eu morava, era até capaz de vir me procurar. Ele fazia falta ao meu ouvido, aos meus olhos. Mas logo, logo estaria bom e o veria novamente. Naquele dia, papai não saiu. Estava tão triste por estar desempregado. Coitado do papai. Devia ser duro procurar uma porção de empregos e sempre ouvir aquela resposta. Precisamos de gente mais nova. Coitado, eu nunca tinha visto papai tão triste. Precisava fazer alguma coisa por ele. Foi então que resolvi cantar. Eu quero uma mulher bem nua eu a quero ter. De noite no clarão da lua, eu quero o corpo da mulher. Zezé.
Pronto, papai. O que é que você está cantando? Eu quero uma mulher bem nua. Quem ensinou essa música para você? Foi seu Ariovaldo. Eu já disse que não quero que você entre com essa gente. Repete a canção. Quero uma mulher bem nua. Canta de novo. Eu quero uma mulher... Vamos, continua cantando. Canta, não para não. Canta. Repete de novo. Canta outra vez. Vamos, canta. Canta, repete. Assassino. Ah, mata de uma vez. A cadeia tá aí pra me vingar. Traste vagabundo. Isso é pra você não desrespeitar mais seu pai. Espia, Portuga, quem está aí? Oh, oh, oh. Meu coração estava a me dizer que tu virias hoje. E então, Fujão, onde estiveste? Estive muito doente. Senta-te. Não queres? Ora, que é isso, Pirralho. Conta cá pro teu amigo. Não posso, aqui... não posso. Portuga, o carro ainda é nosso carro. É, ainda tens dúvidas. Você seria capaz de me levar para dar um passeio? Se queres, vamos já. Ninguém entende esta criança em sua casa. Nunca vi um menino com tamanha sensibilidade. Mas como eu gosto dele. É um pirralho maravilhoso. Onde queres ir? Só sair daqui. A gente pode ir até o caminho do Murundu. É perto e não gasta muita gasolina. Não achas que és muito criança para entender os problemas de gente grande? Durante a pequena viagem, ele nada disse. Comecei a contar para ele o que havia acontecido. E ele disse que, em todo caso, eu não devia dizer palavrão. Mas eu sou pequeno. Só assim é que eu me vingo. Sabes o que significam? Então não deves mais dizer isso. Pois bem, se eu não morrer, eu prometo a você que não xingo mais. O quê? Que negócio é esse de morrer? Quando chegar daqui a pouco, eu conto. Preciso saber outra coisa, já que confias em mim. Aquela história da música, o tal Tano, tu sabias o que estava cantando? Eu não quero mentir para você. Eu não sabia direito. Eu aprendi porque aprendo tudo, porque a música é muito bonita. Nem pensava no que queria dizer, mas ele me bateu tanto, tanto, Portuga, mas não faz mal. Eu vou matar ele. Que é isto, menino? Matar esse teu pai? Vou sim. Eu já até comecei. Matar não quer dizer a gente pegar o revólver do Buck Jones e fazer boom. Não é isso. A gente mata no coração. Vai deixando de querer bem. E um dia a pessoa morreu. Que cabecinha imaginosa. Mas tu não dissesse que me matava. Disse no começo. Mas depois fiz você morrer nascendo no meu coração. Você é a única pessoa que eu gosto, Portuga. O único amigo que eu tenho. Não é porque você me dá figurinha, refresco, doce. Juro que estou falando a verdade. Ora, todo mundo te quer bem. Tua mãe, mesmo teu pai, tua irmã Glória, o Rei Luiz. Por acaso esqueceste o teu pé de laranja lima, o tal Minguinho? Agora é diferente, Portuga. Minguinho é uma simples laranjeirinha que nem sequer sabe dar uma flor. Isso é que é verdade, mas você não. Você é meu amigo. E foi por isso que eu pedi para passear no nosso carro, que daqui a pouco vai ser só seu. Eu vim dizer adeus para você. Adeus? Sério, você vê, eu não presto para nada. Tô cansado de sofrer pancada e puxão de orelha. Vou deixar de ser uma boca a mais. Hoje à noite eu vou me atirar debaixo do Mangaratiba. Não, não digas isso, pelo amor de Deus. Tens uma vida linda pela frente. Com essa cabeça e essa inteligência, não digas assim que é pecado. Não quero nem que penses, nem que repitas isso. E eu? Tu não me queres bem?
Se me queres e não estás mentindo, não deves falar mais assim. Eu te quero muito, Virgílio. Muito mais do que tu pensas. Vamos, sorri. Tudo isso vai passar. Olha, eu estive pensando uma coisa. Sábado não irei ver minha filha e tinha pensado em pescar lá no Guandu. Como estou sem um grande amigo para me acompanhar, pensei em ti. Você me levaria? Até com o tio Edmundo eu já fiz, Portuga. Uma vez ele estava dormindo numa rede que recebeu do norte e eu toquei fogo na... Portuga, Bunda, eu posso falar? Bom, é meio palavrão e não se deve falar sempre. E o que a gente podia falar quando quisesse falar Bunda? Nádegas. O quê? Preciso aprender essa palavra que é bem difícil. Nádegas. Nádegas. Bem, quando começou a queimar embaixo das nádegas da bunda dele, eu corri. Fugi pelo portão e fiquei pelo buraquinho da cerca vendo o que ia dar. Dindinha veio correndo e ainda deu um pito nele dizendo que estava cansada de falar para ele não deitar na rede fumando. E que tinha queimado o jornal que ela nem tinha lido ainda. E não te pegaram? Nem descobriram. Só contei isso pro Chururuca. Portuga, você não mentiu, não é? Sobre o quê, Pirralho? Olha que eu nunca escutei ninguém falar. Levou um pontapé nas nádicas. Você já ouviu? És um danadinho. Eu também nunca ouvi. Mas vá lá. Esquece as nádegas e usa em vez trezeiros. Encontrar com o Buque Jones, vou dizer que as planícies e campinas dele nem chegam aos pés do nosso lugar. Assim é que eu quero te ver sempre, vivendo os bons sonhos e não com caraminholas na cabeça. Você vem sempre aqui sozinho, Portuga? Quase sempre. Vês? Eu também tenho a minha árvore. Como é que ela se chama? Quem tem uma árvore grande assim tem que batizar ela. É um segredo meu, mas eu vou te contar. Ela chama-se Rainha Carlota. E ela fala com você? Sim, falar não fala. Porque uma rainha nunca fala diretamente com seus súditos. Mas eu a trato sempre por majestade. O que, que é súdito? É o povo que obedece o que a rainha manda. E eu vou ser súdito seu? Não, porque eu não sou rei e não mando nada. Eu sempre te pedirei as coisas. Mas você podia ser rei. Você tem tudo para ser rei. Todo rei é gordo como você. O rei de copas, o de espadas, o de paus e o de ouros. Todos os reis são bonitos como você, Portuga. Agora vamos. Vamos ao trabalho, senão com essa conversa comprida não se pesca nada. Vamos comer. Mas tu não podes comer sujo assim como um porquinho. Vamos, despe-te e mergulha ali naquele lugar raso. Eu não sei nadar. Mas não é preciso. Vamos, eu fico perto. Não me venhas dizer que está com vergonha e te despires perto de mim. Não, não é isso.
Se te dói, não entra na água. Agora não dói mais. Majestade, seu súdito e cavaleiro, Manuel Valadares Portuga, é o maior guerreiro da nação Pinagés. Nós vamos sentar debaixo da senhora. Portuga. Hein? É verdade aquilo que você disse a seu Ladislau na confeitaria a meu respeito? Eu ouvi do carro. E o que ouviste? Que você gosta muito de mim. Está claro que gosto de ti. Que diferença faz? Então por que não vai lá em casa e depois não pede para papai me dar para você? Tu gostaria de ser meu filhinho? A gente não pode escolher o pai antes de nascer, mas se pudesse, eu queria você. Verdade, Pirralho. Posso até jurar. Depois eu seria uma pessoa a menos para comer. Eu prometo que não falo mais palavrão, nem bunda mesmo. Eu engraxo seus sapatos, trato dos passarinhos na gaiola, fico bonzinho de tudo. Não vai haver melhor aluno na escola. Faço tudo direito. Se não quiserem dar, você me compra. Papai está sem dinheiro nenhum. Garanto que ele me vende. Se pedir muito caro, você pode me comprar a prestação do jeito que o seu Jacó vende. Sabe, Portuga, se você não me quer, não faz mal. Eu não queria fazer você chorar. Não é isto, meu filho. Não é isto. A vida a gente não resolve assim de uma só manobra. Mas vou te propor uma coisa. Não poderei tirar-te dos seus pais nem de sua casa, se bem gostasse muito de fazer. Isso não é direito. Mas de agora em diante, eu gostava de ti como filhinho. Vou te tratar como se fosse mesmo meu filho. Verdade, Portuga. Posso até jurar, como tu sempre dizes. Mas a verdade, Chururuca, é que depois que ele ficou meu pai, ficou todo coruja. Tudo que eu faço, ele acha bonito. Mas acha bonito diferente. Não é como os outros que falam. Esse menino vai longe. Vai longe, mas a gente nunca sai de Bangu. O que foi, Minguinho? Eu estive pensando, Zezé. Você agora só quer brincar de Portuga. Só fala comigo quando está de castigo. Mas eu nunca esqueço você. Esquece que, Zezé? Você acaba maluquinho de tanto falar sozinho. Zezé, quer emprestar 400 réis? Não. Você é rato, tem pontaria. Amanhã você joga e ganha mais bolinha de gude para vender. Num instante, recupera o dinheiro. Mesmo assim, não empresto. E não venha brigar que eu tô bonzinho sem mexer com ninguém. Se você me emprestar, eu conto duas coisas maravilhosas para você. Digo que seu pé de laranja lima é mais bonito que meu pé de tamarindo. Diz mesmo? Já disse. E as outras duas coisas? Sabe, Zezé, a nossa miséria vai acabar. Papai arranjou um lugar de gerente na fábrica de Santo Aleixo. Nós vamos ser ricos de novo. Ué, você não ficou contente? Fiquei sim por papai, mas eu não quero sair de Bangu. Vou ficar morando com Dindinha. Sim. Quer dizer que você prefere ficar aqui com Dindinha tomando purgante todos os meses do que ir com a gente? Prefiro. Você nunca vai saber por quê. E a outra coisa? Não posso falar aqui. Tem alguém que não pode ouvir. Vem cá que eu te conto. Preciso avisar você, Zezé, para você ir se acostumando. A prefeitura vai largar as ruas, aterrar todos os balões e avançar no fundo de todos os quintais. Que tem isso? Você que é tão inteligente, não entendeu? É que aumentando tudo, ela vai derrubar tudo aquilo ali. Você tá mentindo, não tá, Totoca? Não precisa ficar com essa cara de choro, ainda vão demorar muito. É mentira, não é, Totoca? Não, é a pura verdade. Mas você é ou não é um homem?
Sou, sim. Você vai ficar do meu lado, não vai, Totoca? Vou juntar muita gente para fazer guerra. Ninguém vai cortar meu pé de laranja lima. Tá bem, nós não vamos deixar. E agora, você empresta o dinheiro? É pra quê? Como você não pode entrar no cinema Bangu, ela tá passando um filme de Tarzan. Depois eu conto tudo pra você. Fica com troco, dá pra comprar bala. Muito bem, Zezé. Vocês viram? Logo o menorzinho da turma. Pode sentar. Agora todos vão copiar a mesma frase 20 vezes. Com licença, dona Cecília. Pode entrar. Mangaratiba pegou um carro agora mesmo. O que foi? Uma gatiba pegou um carro, aquele bonito do seu Manuel Valadares. Que foi que você disse? Disse que uma garatiba pegou o carro do português na passagem da Rua da Chita. Foi por isso que eu cheguei tarde. O trem esmigalhou o carro. Tem gente à peça. Chamaram até o corpo de bombeiros de Realengo. Morreu? Ah, isso eu não sei. Que foi, Zezé? Zé, aonde você eu vai? Vou lá. Você não pode ir. Fique calmo, meu filho. Eu não deixarei você ir lá. Então Mangaratiba matou ele. Não, assim você já fez. Só estragou muito o automóvel. O senhor está mentindo, seu ladrão. Por que eu ia mentir? Eu não contei para você que o trem pegou o automóvel. Pois bem. Quando ele puder receber visitas no hospital, eu levo você. Prometo. Agora vamos tomar um refresco. Preciso vomitar um pouco. Tá bom, vomita aqui mesmo. Está melhor, José? O que é que te leva em casa? Nascer Deus essa vez e você faz isso comigo. Por que você não gosta de mim como dos outros meninos? Eu fiquei bonzinho, não briguei mais. Estudei as lições, deixei de falar palavrão. E tudo aquilo que eu falava. Por que você faz isso comigo, menino Jesus? Vão cortar meu pé de laranja lima? Nem isso eu me zanguei. Só chorei um pouquinho. E agora... agora eu quero meu Portuga de volta. Você tem que me dar meu Portuga de volta. O que, que você tem, Zezé? Fale comigo. Você está ardendo em febre. O que foi, Zezé? Venha comigo, vamos para casa. Eu ajudo você aí devagarinho. Deixe, doutor. Vamos. Eu não vou mais para aquela casa. Vai sim. Eu não tenho mais nada lá. Tudo acabou. Tem sim, é a nossa casa. Durante 3 dias e 3 noites fiquei sem querer nada. Só a febre me devorando e o vômito que me atacava quando me tentavam dar coisas para comer ou beber. Ia definhando, definhando. A casa foi se vestindo de silêncio,
como se a morte tivesse passos de seda. Não faziam barulho, falavam baixo. Mamãe ficava quase toda a noite perto de mim. E eu não me esquecia dele, da sua risada, da sua fala diferente. Agora sabia mesmo que era dor. Dor não era apanhar de desmaiar, não era cortar o pé com um caco de vidro. Dor era aquilo que doía o coração todinho, que a gente tinha que morrer com ela sem poder contar a ninguém o segredo. Perguntou onde era a casa. Até descobri. Meu santinho não pode morrer. Se sucede qualquer coisa com ele, nunca mais que eu venho nesse subúrbio desgraçado. Espi, Zezé. Você precisa ficar bom para ir cantar mais eu. Quase não tenho vendido nada. Todo mundo pergunta. Ei, Ariovaldo? Cadê o teu canarinho? Você promete? Promete que vai ficar sãozinho? Promete? Acordei com ele gritando. Falava de matar, esmagar, cortar. Meu Deus, quando é que isso tudo vai acabar? Meu filho. Poucos dias depois acabou. Estava condenado a viver. Era difícil começar tudo sem acreditar nas coisas. Eu tinha que mentir para Luiz. Não queria dizer a ele que nunca existiu a Pantera Negra. Que ela era apenas uma galinha preta e velha. E quando ele ficou com medo da selva, eu sorri com amargura. A selva do Amazonas era apenas meia dúzia de laranjeiras espinhudas e hostis. Então não quis mais continuar. Menti a Luiz que estava muito fraco, quando, na verdade, eu não queria chegar perto do valão ou do rio Amazonas. Ainda não tinha anoitecido, e a notícia tinha sido confirmada. Parecia que uma nuvem de paz voltava a reinar sobre a nossa casa e nossa família. Tudo passou, meu filho. Você um dia vai ser pai também. E descobrir como são difíceis certos momentos na vida de um homem. Parece que nada dá certo, provocando um desespero interminável. Mas agora não. Papai foi nomeado gerente da fábrica de Santo Aleixo. Nunca mais vai faltar nada no seu sapatinho na noite de Natal. Você ainda tem a medalha do índio? Pois bem, vou comprar de novo um relógio e colocar a medalha. Um dia será seu. Tem uma casa muito grande. Tem um rio de verdade que passa bem atrás. Grandes árvores de frutas que serão só suas. Você pode armar balanços.
O primeiro a escolher as árvores será você. Depois tem mais. Tão cedo não vão cortar o seu pé de laranja lima. E quando cortarem, você estará longe e nem sentirá. Não adianta, papai. Não adianta. Já cortaram, papai. Faz mais de uma semana que cortaram meu pé de laranja lima. Ha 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 ha!